quarta-feira, 27 de novembro de 2019, e começa agora mais um Política em Debate. Hoje, com a presença do secretário de Trânsito de Rio Preto, Amauri Hernandes, que veio aqui para falar de um tema que afeta toda a cidade, ou pelo menos todos os motoristas aí que trafegam por Rio Preto. Para ajudar a entrevistar o secretário, está aqui meu parceiro Rodrigo Lima. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, secretário. Bem-vindo. Boa tarde, é um prazer estar aqui com vocês. Eu estou respondendo aí as dúvidas da população de Rio Preto com relação ao terminal e aos corredores. Secretário, vamos começar já com uma novidade aí. Os oito corredores que ainda não estão funcionando, havia uma previsão de que eles começassem a funcionar já na segunda-feira que vem, dia 2. Mas parece que essa data foi adiada, é isso mesmo? Nós estamos estudando, inclusive conversamos hoje, não foi ainda batido o martelo, mas nós vamos definir isso ainda hoje, para passar para o dia 6 de janeiro, né, em função desse período natalino, de final de ano, para que não ocorra nenhum problema ao comércio, né, em questão da implantação, neste momento, né, dos corredores e a supressão das vagas de estacionamento. Rodrigo? Boa tarde, secretário. Boa tarde, Rogério. É um amigo internauta que nos acompanha no Facebook. A mudança de data, secretário, do dia 2 de dezembro para o dia 6, muito deve ser em parte aí por conta da manifestação do presidente da Câmara, Paulo Paulera, que ontem na sessão cobrou publicamente o governo por conta da dificuldade que alguns comerciantes devem passar aí por conta dessa alteração do início do funcionamento dos corredores, é isso mesmo? Teve influência teve alguma interferência política aí por parte até do Paulera, que pediu essa mudança de data? Olha, nós somos sensíveis, né, às, digamos assim, às reivindicações, tanto dos vereadores, do prefeito, da comunidade, e nós chegamos à conclusão, apesar de nós andamos toda a Badia a pé, olhando todos os comércios, verificando aqueles que têm recuo frontal, que já estão liberados o estacionamento, lembrando que existe uma lei municipal que toda edificação que tenha acima de 4,5 metros de recuo, você pode solicitar o rebaixamento da guia frontal. Então, como qualquer corredor, o cidadão pode rebaixar toda a guia para que ele tenha estacionamento no prédio, no seu comércio. Tá? Então, vários já estão adequados e alguns são poucos, esses que não têm vaga de estacionamento. E nós olhamos, andamos toda a Badia a pé, anotamos, o desenhista foi anotando, os locais para se colocar carga e descarga nas perpendiculares à Badia da City, nas ruas que cruzam a Badia, logo, né, ao lado da Badia, para facilitar a carga e descarga. E no geral, nós chegamos à conclusão que não tem um grande problema com relação à retirada do estacionamento. Mas, em função da data, em função da solicitação, nós estamos propensos a agirar para que não cause nenhum transtorno nessa data. A decisão deve ser tomada ainda hoje. O secretário, deixando o programa, deve se reunir com o prefeito Edinho Araújo, que não estava hoje de manhã na prefeitura, estava em outros compromissos. E essa decisão é em Brasília, né? Brasília. Exatamente, ele foi lá em Brasília para tentar recursos para a BR-153. Né? Ele foi acompanhar a votação de um projeto de lei que prevê aquela liberação de 15 milhões para dar continuidade às obras da duplicação da BR-153. Inclusive da BR-153. Esse projeto engloba as obras em todo o país, né? E a obra da BR é parte integrante desse. São 2 milhões, né? Aí, uma suplementação. Então, e para a BR são 15 milhões. 15 milhões, já dos 15 já foram liberados. Isso aí complementaria 30 milhões, que seria o suficiente, teoricamente, para que nós pudéssemos terminar a BR durante esse ano. Perfeito. Então, hoje à tarde ainda, a gente deve ter uma definição. Provavelmente hoje à tarde. Mas tudo indica que vai ser dia 6 de janeiro. É o que eu disse. O prefeito Edinho, ele quer causar um mínimo de problema à população. Então, se essa medida for beneficiar o comércio, né, e não for gerar transtorno na época de Natal, não tem problema nenhum. Né? Já passei a minha informação para o Zeca Moreira,
que é o chefe de gabinete, que podemos adiar, não tem problema algum, né? E ficamos de conversar ainda hoje à tarde para que nós possamos definir essa data correta a partir do dia que vai ser implantado efetivamente e fiscalizado, né, as exigências conforme cada corredor nas placas sinaliza onde pode e onde não pode ter estacionamento. Ou seja, secretário, o motorista de Rio Preto deve ganhar mais um mês para se adaptar a essa condição aí dos novos corredores. Tendo visto que o senhor me disse que não teria um período de adaptação. A fiscalização começaria imediatamente. Não, eu já tinha definido anteriormente o seguinte. A fiscalização começaria agora, só que durante o mês de dezembro, ela seria orientativa, não punitiva. Então nós estamos orientando as pessoas, né, para não estacionar. Então, não seria dezembro que nós iríamos autuar. Então, se dezembro seria orientativa, então nós podemos adiar para 6 de janeiro, aí sim passa a valer já a fiscalização de forma, já se tiver cada cidadão errado, que possa, inclusive, ser punido com o estacionamento. Ah, então, quer dizer, a partir de 6 de janeiro não teria esse período de orientação, já começaria com a multa. Esse adiamento de mais de um mês já seria o tempo para que a gente possa estar orientando, né, dizendo que a partir do dia tal será fiscalizado e deverá, cada um dos corredores, deverá cumprir aquilo que está na placa, né, com os horários que é permitido circulação ou não circulação e estacionamento. E quais são os horários, secretário, que pode circular? O motorista pode estacionar? Ah. Ele não pode parar? Cada corredor tem uma peculiaridade. Por exemplo, General Bernardino, o estacionamento é do lado esquerdo, corredor do lado direito. É, durante o horário das 5 da manhã às 8 da manhã e das 16h30 às 19h30, é uso exclusivo de ônibus. Durante todo o dia, é uso compartilhado. Tá? Assim, nesse, bem como nos outros. O uso é compartilhado durante todo o dia. O corredor, lá da Minha Solândia, durante o dia vai ser permitido o estacionamento. Isso foi feito no governo passado, inclusive foi feito, né, um decreto regulamentando esse estacionamento. Em todo o trecho do corredor? Na Minha Solândia. Trecho que foi uma briga dos comerciantes locais, com a legislação anterior, isso virou lei e foi implantado desta forma. Pode estacionar mesmo em qualquer horário? Não, nos horários que não são de pico. De pico. Tá? Bom, deixa eu interromper o senhor, porque o mesmo presidente da Câmara fez essa sugestão para a Badima City. Existe alguma possibilidade de permitir estacionamento de carros ali fora do horário de pico nos corredores, na faixa dos corredores? Estacionamento não. Porque o estacionamento, infelizmente, ele cria um problema e não ajuda o comerciante. Eu te falo por quê. Um cidadão que trabalha no comércio, no centro da cidade, por exemplo, ele pode estacionar o carro lá e colocar estacionar dinheiro. Então, não cria rotatividade e não ajuda o comércio local. Nós implantamos na Fernando Costa, do lado direito, uma placa permitindo a parada e não o estacionamento. Então, parada rápida, até 15 minutos é permitido, estacionamento não. Isso só na Fernando Costa? Na Fernando Costa está implantada e está funcionando. E na Bati pode ocorrer isso também? É um estudo a ser feito. Tá? Permitir parada com pisca alerta acesa por 15 minutos. Aí o cara vai no comércio, ele volta e vai embora. Não é estacionamento. O estacionamento você acaba privilegiando poucos. O cara fica com o carro. Às vezes do próprio comércio, ou funcionário. Não sei se é do comércio, ou funcionário, ou que trabalha no centro e deixa o carro na avenida. Mas acaba privilegiando alguns em detrimento da grande parcela da população. Da clientela. Da clientela, do fluxo de veículos. Então nós temos que verificar aquilo que é mais plausível, que é mais fácil para que nós tenhamos segurança e fluidez no trânsito. Perfeito. Tem um outro projeto também, esse já projeto, foi protocolado pelo vereador Fábio Marcones, que abre brecha para que os corredores sejam utilizados, inclusive no horário de pico, por... No horário de pico. O horário de pico, ônibus escolares e vans. Ônibus e vans escolares, do transporte escolar.
Qual a posição do senhor a respeito? Eu já até dei um parecer sobre isso para o Rodrigo do dia. Eu, a priori, sou contra. Tá? Porque eu entendo que no mundo inteiro, hoje, você tem que melhorar o transporte público para ter uma melhoria da cidade. Por quê? Nós temos aqui em Rio Preto um dos maiores índices de motorização do país. 0,86 veículo por habitante. Está quase 1 para 1. Tá? Então, se nós quisermos incentivar o transporte público, nós precisamos criar, né, por isso do corredor, criar meios para a pessoa se locomover com maior rapidez e com melhor qualidade no transporte público. Tá? Então, quando o prefeito Edinho implantou, né, Wi-Fi e o ar-condicionado, justamente visando a melhoria do transporte público para que o cidadão deixe o carro em casa e venha trabalhar no transporte público. E é por isso que nós estamos fazendo todo esse esforço de criar ciclovias, interligando com o terminal, onde tem um bicicletário, para que também o cidadão venha da casa dele até o terminal de bicicleta e ali ele pega o ônibus, vai trabalhar e volta, pega a bicicleta e volta para casa. O novo terminal tem bicicletário? Tem um bicicletário. Para quantas bicicletas? Eu não sei a quantidade exata, tá? Mas é o chamado transporte intermodal, né? Você utiliza mais de um veículo. É essa a pretensão do prefeito Edinho Araújo, de nós melhorarmos. O que é mobilidade urbana? São todos, né, digamos, os modais que ocupam a via. Aí você tem o pedestre, a bicicleta, o patinete, a moto, o carro, o caminhão, o ônibus, todo mundo, todos aqueles que estão, de uma certa forma, se relacionando na via, atravessando, andando, circulando. Então tem que ter uma interação entre todos os usuários da via para que nós tenhamos uma cidade mais segura, com menos acidentes e com menos mortes. Que esse é o grande objetivo do país. Inclusive, eu vou falar aqui em primeira mão, ontem estava numa reunião, segunda-feira em Brasília, e recebi a informação que o Brasil tinha feito, né, com a ONU e também com a Organização Mundial da Saúde, tinha assinado um tratado para a década de redução de acidentes, que era 2010 e 2020. Isso foi expandido até 2028. Então foi feita agora a expansão até 2028. Para, digamos, nós vamos ter pela frente mais 8 anos, visando essa redução de acidentes, que infelizmente, ano passado, tivemos mais de 35 mil mortes no trânsito. Secretário, uma das dúvidas, a gente está tendo alguns questionamentos aqui do Amigo Internal, até agradeço a participação do pessoal, em relação à funcionalidade dos corredores. Há uma desconfiança aí, até no início do governo Edinho Araújo, houve algumas críticas em relação à implantação e à escolha de algumas vias para a implantação dos corredores. A gente vai ter que esperar na prática ver a funcionalidade de alguns corredores. Se o trânsito ficar muito ruim, que a gente tem hoje, corredores são usados pelos carros, né, basicamente. E há previsão aí de revogar algum desses corredores ou não? Deixa eu acrescentar uma pergunta. Essa pergunta é boa. Revogar algum dos corredores. Gasta um dinheiro danado para fazer e depois revoga, depois não funciona. Mas vamos lá. É uma dúvida, inclusive, do pessoal da editoria de cidades. Né? Ruas como Bernardino de Campos e General Osório, onde vai ser permitido estacionar. Né? Nos horários de pico, os motoristas de veículos de passageiros vão ter apenas uma via para circular, é isso? Não, sim. E o senhor não teme que isso vá provocar engarrafamentos? Mas qual é a sua previsão? O trânsito é algo, né, que está toda hora mudando. Né? Então nós temos na secretaria equipe e equipamento que faz as medições, né, chamado VDM. Né? Então, velocidade e densidade média. Nós medimos na via a velocidade dos veículos, a quantidade que passa dia e os tipos de veículos. Tá? Então, nós vamos desenvolvendo estudos, verificando cada via, o que nós devemos estar mudando. Tá? Então, eu acho que
eu acompanhar diário de todo esse sistema viário nosso, e eu tenho que estar sensível para fazer as alterações necessárias para que nós, principalmente na área central, nós temos uma cidade que a largura das vias é a mesma e vai continuar sendo. Porque para você aumentar a largura da via, tem que ocorrer desapropriações ou suprimir definitivamente o estacionamento. Isso não é viável, você tem um outro fator, que é o fator comercial, tem o comércio local. Então você tem, em vários vias, tem estacionamento dos dois lados. Tá? Então a ideia é manter isso, do jeito que dá, até para que nós não tenhamos um desemprego na área central em função de você retirar estacionamento, mas está analisando, como São Paulo, por exemplo, que hoje é proibido a circulação de grandes caminhões na cidade, praticamente, né, no miolo, né? No miolão, que hoje só entra os chamados caminhões bulto, né, que é veículo urbano de carga, só que aí você tem que ter uma central de carga onde o veículo chega e passa toda a carga para veículos menores que vão fazer as entregas. Para que nós não tenhamos nenhum grande veículo de carga nas áreas em que é difícil ele estar fazendo, né, essa passagem em função de veículos estacionados, que pode gerar acidentes. Então, estamos acompanhando o dia a dia da cidade e tomando as decisões. Esse é o maior receio, principalmente nesse miolo central. Aí eu citei o exemplo da Bernardino e da General, que nos horários de pico vai ter apenas uma faixa para a circulação, né, de carros. Esse é um grande receio, assim, pensando por antecipação, prevendo problemas, ou há problemas ainda maiores que podem surgir, que esse. Não, eu creio que não. O grande problema de corredor. Não, mas dos corredores. Mas eu vou citar isso. O problema por exemplo, você falando de General da Bernardino. O grande problema é que nós temos as vias, tanto BR quanto Washington Luiz, que criam o ilhamento dessa área central. Você tem poucas passagens para os outros bairros em função da estrada. Então, o que nós precisamos no futuro é estar construindo mais viadutos interligando centro-bairro. Por exemplo, o Antônio de Godói. É projeto do prefeito Edinho no futuro conseguir a construção de um viaduto com a concessionária para interligar a Antônio de Godói, a Redentora, com a Nova Redentora. São três viadutos ali na Washington Luiz, né? Tem esse da Antônio de Godói e ele tem mais dois, que ele apresentou, né? Um no aeroporto ali, né? Lá na Via da Luz, também fazer a ligação. Então tem ideia. E você construir mais isso é a médio e longo prazo. Sim, mas para você melhorar, né, o trânsito, porque você cria uma via. Por exemplo, se quer ir para o sentido da cabeça, que está no centro, você tem que usar a General. Exato. Ou a General ou a Bernardino para voltar. A Bernardino para voltar. Ou você cai na Rônia e vai para o sítio. Aí tem o Antônio de Godói e mais uma. Você criou outras passagens, o que acontece? Você vai fazer com que a General e a Bernardino tenham um fluxo de veículos mais tranquilo. Dá para prever em quanto tempo se realiza esses viadutos? Nós estamos fazendo trabalho aí, fazer projetos, elaborar projetos, e buscar recursos, né, ou com a concessionária, governo do estado, governo federal. Isso é um trabalho que o prefeito Edinho sabe todos os caminhos e ele, com certeza, vai buscar recursos. A respeito dos semáforos, vai haver um tempo maior agora para quem circula na Bernardino e na General nesses horários aí, que só vai haver uma faixa para circular ou não? Vocês não pensaram nisso ainda? Isso é monitorado constantemente, né? Nós temos uma central semafórica que está lá na secretaria, onde os técnicos vão mudando. Porque às vezes as pessoas não entendem, e eu vou aqui explicar, que um semáforo, ele comporta vários programas. Porque ele tem placa de programação, então você pode ter 20 programações durante o dia. De tal hora, tantos segundos para cada lado, de tal hora, tantos segundos. Então, você, em função do fluxo, você aumenta ou diminui, né, o tempo para dar fluidez na via que tem uma quantidade maior de veículos. Isso é feito remotamente. É feito remotamente, através das análises que nós temos, né, e das informações. Na central, nós vamos reprogramando, mudando o tempo,
para garantir a fluidez da via que tem em Horta. O senhor falou também da mudança de velocidade de algumas avenidas, né? Por exemplo, na João Bernardino de Sesto Ribeiro, não passar 50 km por hora mesmo. 50 km por hora e o radar também é 50. E qual que é o objetivo dessa alteração? E onde vai ser feito? Hoje já está 50. Avenida de Maio, Senobelino, Fala Mina. Tá? Vai ser implantado agora na João Bernardino de Sesto Ribeiro, né, no viaduto interligando com a Fortunada Ernesto Vitorosa, também vai ser 50. Os estudos, né, por isso que é a importância de se fazer os estudos. Eu já escutei gente, você não faz tudo, não. Faz estudo de tudo. E dentro do estudo técnico, nós temos uma avaliação chamada percentil 85, que significa isso a grosso modo. Nós pegamos 85% dos veículos, qual a velocidade da maioria desses veículos. Então, a velocidade que a maioria obedece deve ser a velocidade padrão. Entendeu? Se naquela via, se a grande maioria, 85%, está andando abaixo de 50, 50 é o limite. Então, nós vamos limitar a 50, porque aqueles que estão acima de 50 é os que serão, deverão reduzir a velocidade ou serão penalizados com a alteração. Tá? Então, a gente está obedecendo um critério técnico para que tenhamos as vias mais seguras. Secretário, eu vou insistir ainda nessa questão das ruas, né, centrais, onde os horários de pico só vai haver uma via para a circulação de carros. Só uma via. Se os problemas se acumularem assim de uma maneira, qual é a alternativa? Nós podemos estar flexibilizando isso. Nós somos atentos. Podemos andar também no corredor. Podemos torná-lo. Da mesma maneira como é na avenida durante o dia e também nesse corredor, podemos compartilhar, no caso do General Bernardino, se for necessário, podemos fazer uso compartilhado. No horário de pico. Perfeito. Para contornar, né, quando não se pode circular na faixa do corredor, tem alguma regra? Quando a pessoa precisa virar para fazer o contorno? Toda vez que você tiver que fazer uma conversão à direita, você pode entrar no corredor, tem uma sinalização, você vai verificar que tem uma faixa contínua. Onde permite a entrada no corredor, a faixa está pontilhada. Então, naquele ponto, o veículo pode entrar no corredor para fazer a conversão à direita. Acho que o motorista de Rio Preto ele já está preparado para utilizar os corredores de olha, experiência que foi olha, tecnicamente, bem, a gente vê o dia a dia aí, inclusive uma série de, digamos, nas mídias sociais, o pessoal fazendo ironia, algumas coisas do mundo de Rio Preto, que não se amigo para a esquerda nem para a direita, que não olha a situação, não respeita o semáforo vermelho. Infelizmente, a legislação de trânsito era mesmo no país inteiro. Nós sabemos que a realidade local tem estados lá no norte que não exige que a moto, por exemplo, use capacete, né? Motociclista. E é lei. Então, nós temos que ser mais legalista possível. A experiência da Andaló, secretário, por exemplo, está satisfatória? Do corredor da Andaló, funcionou, melhorou o fluxo da avenida? Funcionou, nós monitoramos. Tem muita multa? Não. Ou o motorista tem respeitado? Mas ele tem respeitado. Inclusive, eu tenho insistido nisso, que as pessoas ainda não estão habituadas nem a utilizar o corredor no lado que é permitido, no uso compartilhado. Você pode ver que durante o dia, o pessoal tem tendência a usar as duas faixas, né, da esquerda e não usa a faixa do corredor, que talvez você ainda não está tendo o fato. Pode utilizar. Repetindo, que horário que o motorista pode circular pelo corredor? Após as 8 da manhã até as 16h30. Quer dizer, das 8 da manhã às 16h30 pode circular tranquilamente. Pode circular, uso compartilhado. De quanto é a multa para quem trafega no corredor no horário que não é permitido? R$293. E quem estaciona? Aí a multa aumenta. Você sabe o valor? Não lembro o valor exato. Mas é maior. Secretário, em relação à fiscalização da guarda, como é que ela vai ser feita? Vai ser tipo os amarelinhos de São Paulo, que anotam a placa, ou vai ser por meio de registro fotográfico, celular? Como é que vai ser feita a fiscalização? Olha, pode ser feito por meio de registro fotográfico, né? Inclusive nós estamos implantando PAOM para fazer as alterações, né?
vai ser de forma digital, né? Pode ser na antiga, no talonário, no papel. Né? Eu acho que quem fiscaliza a guarda e a polícia militar? A guarda e a polícia militar. A polícia militar também está, pelo convênio que o município tem com o Estado, está autorizado a fazer esse tipo de fiscalização. E essa questão, prefeita de Araújo, em relação aos corredores, ao ex-prefeito Rodrigo Lopes, o senhor acha que é um projeto viável hoje? Vai ter que entrar em operação? O senhor está colocando em operação? O senhor acha que é viável esse projeto? Eu vou complementar a pergunta. Se o senhor fosse como especialista em trânsito, se essa decisão coubesse ao senhor lá atrás, o senhor faria corredores de ônibus em Rio Preto? Pelo menos dessa forma que está sendo feita? Eu acho que cabe a construção de corredores. Se você perguntar, seriam esses corredores? Não sei. Seria objeto de estudo, tá? Os estudos foram feitos no governo. A concepção de corredor nas grandes cidades começa com os corredores que foram implantados do lado esquerdo da via. Tá? Não existe praticamente corredor do lado direito. O corredor do lado esquerdo, você não tem o problema da conversão. Igual nós estamos na roça, tem que entrar dentro do corredor para fazer a conversão meio do centro. Por que aqui o Rio foi feito de maneira diferente das demais? Foi feito da maneira diferente porque existia a informação que o canal da Andaló não suportaria o peso dos veículos se o corredor fosse construído da esquerda. Mas por causa de uma avenida, todas as outras seguiram o modelo. Essa informação que foi o argumento para que os corredores fossem projetados para a direita. Então, hoje não cabe mais essa discussão, porque nós temos a implantação do lado direito, independente de ser o melhor ou não, é o que temos. Né? A localização dos pontos também, hoje, não dá para se mexer. Por quê? Porque foi concretado esses pontos. Então, nós precisamos seguir esses pontos que estão aí. Mas o senhor concorda com isso? Isso que eu quero perguntar. O senhor concorda com esse projeto ou o senhor faria diferente? Digamos que eu faria algumas mudanças. Quais, por exemplo? Localização de pontos, o estudo melhor de todos os corredores, a discussão. O que desagrada particularmente? Eu sei que é chorar sobre o leite derramado, né? Mas o que desagrada o senhor particularmente nesse projeto? O senhor acha assim, olha, não vai funcionar bem. Olha, a concepção geral tem que ter uma série de equívocos, no meu entendimento, inclusive o local que foi construído o terminal. Mas isso, o grande problema hoje não é mais possível estar discutindo qual seria este local. É importante dizer que é o que temos e nós vamos operar com este terminal. Vamos falar do terminal. O terminal vai ser inaugurado que dia, que horas? Parece que vocês definiram o horário agora, né? O terminal ele vai ser entregue na sexta-feira. Às 15 horas. Sexta-feira agora, dia 29, às 15 horas, vai ser entregue para a EMURB, que vai fazer a administração do terminal, e para as empresas que acompanham o consórcio. E ele passa a operar no sábado, né, a partir do dia 30. E pela manhã, sábado, seis. Sábado, 5 horas da manhã, já ele vai operar. Os passageiros vão embarcar e desembarcar no novo terminal. Perfeitamente. O que será feito do terminal atual, secretário? O terminal atual, todo o prédio está passando por uma análise, vai ser reformado e vai ser readequado. Está vendo aí qual seria o melhor, digamos, a melhor hipótese para ser utilizado ou como o suburbano, ou dar uma melhorada lá na própria rodoviária, né, para que nós possamos também ter um trabalho de melhor qualidade, né, um serviço de melhor qualidade. Quando o senhor fala usar o terminal atual para linhas suburbanas, o senhor está falando daqueles ônibus, daquelas empresas, das linhas que fazem cidades próximas? Isso, digamos uma cidade no raio de 100 quilômetros. Até no máximo 100 quilômetros. Mirassol, Badi Macite, até o Porã, Catanduva. Eles parariam naquele terminal. Só os ônibus circulares, né? Ou também aqueles ônibus que, por exemplo, esses ônibus de lá, tem duas situações. Tem o ônibus circular da Itamaraty e tem o ônibus normal. Isso vai ser objeto de discussão
para se definir qual o melhor caminho para o atual terminal. Mas a ideia é essa. A ideia está utilizando, né, até para desafogar a rodoviária, usando esse terminal atual, para que nós possamos também, nessa readequação, oferecer um serviço de melhor qualidade para esse transporte urbano. O prefeito convidou o presidente Jair Bolsonaro para participar da inauguração do terminal na sexta-feira. Afinal, a obra, né, foi financiada com recursos do governo federal. Bolsonaro vem? Eu não tenho essa informação. Ontem, né, não havia a confirmação sobre isso. Então, eu não sei se é possível ele vir ou não. Mas tudo indica que não. Tá certo. Rogério, a gente já está chegando ao final do programa, muito rápido, secretário. As pessoas estão se manifestando aqui, com algumas críticas ao projeto, aquilo que o senhor falou, pessoal pedindo aí, igual o Guilherme Rico, colocando aqui os semáforos nas avenidas, vai sincronizar quando? Vai sincronizar todos. Eu tenho explicado isso. O semáforo você tem, o componente eletrônico dele, o sensor dele, tá? Todos os componentes dele e o comunicador. Então, o controlador está dentro dele, você faz toda a programação no controlador. E o comunicador são aquelas anteninhas que alguns falam que é radar, né? Que estão instalados nos semáforos, que comunicam um semáforo com o outro. E tinha nas principais vias, não tinha uma comunicação total entre os semáforos. Então, você criava um onda verde por blocos. Fazia um bloco, três semáforos. E agora estão fazendo todo o estudo para implantar a onda verde de forma efetiva, inclusive com a compra de um software no ano que vem, para que nós possamos deixar a cidade toda com semáforos, principalmente nas grandes vias. Porque tem, às vezes o cidadão, se você cria onda verde na lona, as vias que cruzam a avenida nem sempre é possível em função do tamanho de cada quadra. Quando você tem quadra de tamanho diferente, significa que tem distâncias diferentes a serem percorridas. E nessa distância, efetivamente, pode ocorrer de chegar num ponto que o semáforo está fechado. E lembrando que em corredores, né, e também nessas grandes avenidas, você precisa ter velocidade média. Se você acelerar muito, você vai pegar algum semáforo fechado. Se você andar devagar, também vai pegar. Porque ele mantém calculado de uma esquina na outra, demora X segundos. Aí você vai abrindo. Se você fizer isso em tempo maior do que o normal, você vai também. Isso o motorista percebe na prática, né? Vai percebendo que se ele acelerar muito, ele vai encontrar o seu A média o quê? 40, 50? A média, digamos, de um ponto para outro. Para pegar a linha verde, 43 por hora. Lembrando também que a prioridade no trânsito é ser do pedestre, né, secretário? A gente percebe que em alguns cruzamentos, principalmente na Daló, já verifiquei isso, os dois semáforos ficam, tanto para quem desce para cruzar a avenida ou quem entra na avenida, fica vermelho. Por quê? Essa diferença é porque o pedestre está atravessando, né? Nós, inclusive, ali, próximo à prefeitura, aumentamos o tempo de passagem do pedestre para 15 segundos. Né? Em ruas normais, nós criamos o vermelho total de 8 segundos, justamente para o pedestre poder atravessar a via com maior segurança. E sempre queremos implantar algumas novidades, que é diminuir o tamanho da via e aumentar o tamanho da calçada para diminuir o espaço de percorrido para o pedestre. Bom, lembrando, gente, que o plano os corredores, o terminal, aqueles viadutos que foram construídos lá de acesso à Zona Norte, são parte de um plano de mobilidade urbana, que é um empréstimo aí que a Prefeitura obteve, né, via, do Governo Federal, via Caixa Econômica, vai ter que pagar por esse empréstimo, né, 18 anos para pagar, não é isso? São quantos milhões? 200 milhões e... 200 milhões. Porque a pergunta para encerrar é, feitas todas essas obras, tem mais uns mini-terminais para fazer? 6 mini-terminais. Concluídos os mini-terminais, concurso, o plano tem mais obra ainda dentro desse plano que foi feito? Esse plano aí acaba. Né? Estão faltando os mini-terminais. O objeto, né, desse projeto de mobilidade acaba. Isso, mas não acaba as adequações necessárias para que nós tenhamos
realmente um sistema de transporte, por isso o transporte público, de melhor qualidade. Mas esse empréstimo se encerra com a construção de 6 mil terminais, é isso, que ainda estão por construir. E o valor é de 2.800.000, né? A gente, inclusive, está publicando hoje uma reportagem sobre isso, o mini terminal da Potirendaba, um valor que é razoável. É, são que são três na região norte, um próximo, né, ali a Flavina, outro lá na UPA da Manuel Moreno, outro na Fortunato de Andrés Dourado, Potirendaba, HB e Jorge. Esse da Potirendaba é o primeiro, né? Não. Já tem sendo feito, né? O primeiro vai ser lá da região norte. Vai comer qual deles? Esse HB aqui. Tá? Qual deles? O da E o outro do HB começa quando? As duas horas? Porque vai começar antes da Potirendaba. Esse processo vai começar antes. Esse processo estadual, ele é feito na... Já estão em curso essas duas licitações. É. Agora, é o que o Rodrigo está perguntando. R$2.800.000, não é demais para um mini terminal? O que vocês vão fazer nesses mini terminais? Eu não tenho essa informação. Não, a licitação foi aberta hoje. Eu não tenho porque... Mas qual que é o projeto, por exemplo, da Potirendaba para justificar esse gasto? Esses mini terminais da região norte não são pontos de ônibus. São mini terminais fechados, com sanitários, com bilheteria, entendeu? São, digamos, um mini terminal mesmo, como se fosse uma rodoviária que seja pequena, digamos assim. Na Potirendaba vai ser assim. O ônibus entra num ambiente fechado, coberto, o passageiro está lá protegido de sol, de chuva. Digamos que é um outro padrão de terminal. Tem bilheteria? Tem bilheteria, tem sanitários, sem dúvida. Vai ter uma estrutura mínima para conforto do Sim, do usuário. Conforto para o usuário. Gente, é isso aí, estourando o tempo, mais uma vez. O assunto tem assunto ainda, né, secretário? Secretário, muito obrigado pela presença, boa sorte aí na implantação desse complexo todo, né, que envolve terminal, os corredores. Nós sabemos, né, que o trabalho é grande, mas eu tenho certeza absoluta, né, que até a gente fala, sem população, um pouco de calma, porque as coisas vão se adequando, a gente vai ajustando e com certeza vamos ter uma cidade melhor. Mais uma vez, muito obrigado. Rodrigo? Obrigado, secretário, Rogério e ao amigo internauta. É isso aí, gente. Até quarta-feira que vem.